Olá, pessoal! Bom, vamos começar o vídeo, gente, deixando seu joinha, que é muito importante para o canal desenvolver e para esse tipo de conteúdo chegar a mais pessoas. E vamos continuar com o nosso curso sobre alfabetização. Vocês podem ir se organizando para aplicar esse conteúdo na semana que vem, por exemplo, né? Bom, para você que está chegando agora, não deixe de assistir o nosso primeiro vídeo, tá? E aqui é o cronograma semanal do que você tem que fazer, ok? Então, começaríamos na segunda com a letra A, na terça com a T, na quarta com a letra N e na quinta-feira com a letra S. Aí, se vocês quiserem também, podem fazer o seguinte, na sexta-feira, fazer uma revisão, tá? Sendo que essa revisão, ela tem que, na verdade, acontecer com frequência, mas vamos colocar aqui uma revisão mais detalhada na sexta-feira. E aí vocês podem misturar, por exemplo, as palavras que foram aprendidas durante a semana na sexta-feira, para ver se as crianças conseguem ainda lembrar. Aquele blending do qual eu sempre falo, vocês podem dar uma ênfase maior aqui nessa sexta-feira, ok? O blending, para quem não sabe, é fazer essa troca das letras a fim de formar palavras, né? Então, aí você vai pegando aqui, por exemplo, o seu leque e trocando a posição para fazer palavras, e aí a criança vai ter de fazer a leitura dessas combinações, tá? A gente vai fazendo uns blendings, né, pequenos, porque essas aulinhas, elas têm a intenção de ser curtas, entre 10 a 15 minutos cada uma delas, mas aí a gente pode dar uma ênfase maior nesse blending aqui na sexta-feira, por exemplo. Bom, como vocês viram na primeira aula, né, a gente começou com um joguinho. É bom a gente sempre começar com o jogo, porque aí a gente atrai a atenção da criança. E aí a gente começou a jogar aquele joguinho de lembrar, né, de um jogo de memória, que é pra gente lembrar a sequência. Então, a gente pode sempre começar as aulas dessa forma, ok? E isso vocês podem aplicar tanto para a letra T, como para a letra N, como para a letra S essa semana. Então, aqui, vocês começam jogando o joguinho, e depois disso, vocês têm que fazer essas perguntas. Tem uma série de perguntas que é legal a gente seguir a mesma ordem para saber que em todas as letras a gente está trabalhando com os mesmos tópicos, ok? Então, assim, a primeira pergunta que a gente tem é: What sound can you hear at the beginning of the word? Né? Que som você consegue ouvir no início da palavra, tá? É claro que quando, assim, uma criança menor, como, por exemplo, a minha filha de 3 anos, talvez ela não consiga responder isso, mas uma criança um pouco maior, de 6, 7 anos para cima, consegue, né? Então, por exemplo, arrow, arrow, né? Então, a criança teria que identificar que ali tem o som A. E depois disso, o que a gente vai fazer é justamente mostrar a figura e começar a ver se o som, se a criança está conseguindo perceber o som dela. Arrow, arrow. E aí você pede para a criança repetir também. Daí nós temos essa outra pergunta que a gente pode incluir no caso de crianças maiores. Is there anything around that starts with this sound? Né? Existe alguma coisa ao redor da gente, né, que começa com esse som? Então, essa pergunta aqui é interessante, porque às vezes a criança consegue pegar e trazer aí uma palavra que começa com aquilo e também explorar os objetos que estão ao nosso redor. O nosso próximo ponto aqui é quando a gente fala para a criança falar o som e de outras formas, né? So, say it loudly, né, para falar alto aquele som. Or say it softly, para falar baixinho aquele som. Or say it slowly, devagar. Or quickly, rápido, ok? Bom, como é que a gente vai pronunciar a letra A? A gente vai pronunciar com a parte de trás da boca. A.
E a boca tem que estar aberta, como se você estivesse sorrindo, ok? Essa é uma das diferenças quando a gente pronuncia palavras com A e palavras com E, né? Quando a gente tem aquela diferença, por exemplo, de palavras como bad, bad e bed, bed, bad, bed. Ok? Aqui você tem que abrir a boca mais como se você estivesse sorrindo. E isso vai fazer com que você pronuncie a letra A corretamente aqui. Bad, bad. E bed, bed. Agora, com relação às outras letras, que é a letra T, N e S, essas três letras, elas a gente vai estar com a língua atrás dos nossos dentes, ok? T, S. Sendo que a boca vai estar um pouquinho aberta, ela não fica completamente fechada, ok? T, S. Então, para brincadeira agora da próxima letra, que é a letra T, a gente vai brincar feito de um bingo, ok? Então, a gente vai brincar de um bingo. Várias figuras de palavras que começam com a letra T. Teddy bear, train, tap, TV and turtle. Ok? E aí elas estão repetidas, tá? Eu vou pegar aqui as duas primeiras pra gente brincar do bingo. E essas aqui, essa sequência aqui, vai ficar pra mim, que aí eu vou colocar dentro de um saquinho e aí eu consigo retirar para ir falando as palavras, ok? A mesma atividade a gente pode usar para a letra S. Então, aí vai ficar intercalado, tá? A atividade tanto da letra S como da letra T ficaria o bingo, que aqui nós temos sun, socks, snail, sack de batatas, né? Um saco de batatas, uma saca. A gente fala sack e snake. E já para a letra N, nós vamos ter a mesma atividade para a letra A, ok? Então, aí a gente vai brincar daquela sequência em que eu viro as cartinhas e pergunto a sequência para a criança. Então, aqui nós temos nest, nose, needle, necklace e net. Então, a gente vai cortar agora essas coisas e vamos colocar em prática. E aqui eu usei umas forminhas de cupcake e em cada uma delas eu fui colocando uma figura diferente. Nessa temos o train, temos o tap, ok? Pra gente fazer, feito uma sequência jogo da velha, ok? Então, aqui são 9 forminhas, ok? E aqui eu tenho junto comigo aquelas figuras que ficaram sobrando. Então, a primeira coisa que eu vou falar para ela é o que é cada uma dessas coisas. Ela conhece esses objetos. Então, vamos ver se ela conhece. Eu acho que sim, vamos ver. What's this? This. Do you know? Yeah. This is a tap. A tap. There. So, can you repeat? Tap. There. Tap. This. What's this? TV. TV. This one. This is a TV. What's this? Turtle. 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 This is a turtle. The turtle makes a bed. Yes, she moves like that. So, what's this? This train. This is a train. Okay, Good. let's go make a train. This train. What's this? This teddy bear. Teddy bear. Okay, this teddy bear. Can you repeat? Teddy. Daddy. This teddy. Teddy. This teddy bear. Can you repeat? Teddy. This teddy bear. Can you say it? Teddy. Daddy. Teddy. The first one is a tap. A tap. Okay. Where's the tap? Good job. Where's the other tap?
Nice, well done. Now we have a teddy bear. Teddy bear. Where is the teddy bear? Good job. Is there any other teddy bear? No say. Oh, I think I see one teddy bear here. Now, I want to see a train. Train. Is there any train here? One. Is there any other train? Yes, you did it, baby. Look. 1, 2, 3. There is a line here. So Cecilia won. High five. Tick. Tick. Oh, this is my turn, okay? Then it's yours. Up and down. And then, look, from left to right. It goes across. Ok. Esses papeizinhos aqui, se alguém quiser, pode me mandar no Facebook que eu posso mandar pra vocês, tá? Mas aí serve qualquer papel, tá? Não precisa ser justamente esse aqui, né? Até mesmo aqueles cadernos que a gente compra pra fazer caligrafia, você pode escrever lá, ó, como é que é feita a letra, né? E aí você mostra pra criança como é e deixa ela escrever algumas vezes, ok? Crianças menores podem também gostar de desenhar, podem gostar de pintar essas figuras, ok? E o interessante é até mesmo quando você estiver usando esse papel, se você quiser só usar esse papel, é mostrar teddy bear, teddy bear. E aí circula ali a letra, ok? Tap, tap. E aí circula a letra. E aí, já no finalzinho das atividades, o que vai ficar faltando é a gente fazer o nosso word list, ok? Agora, como tá no iniciozinho, né? A gente tem nós aprendemos apenas poucos sons, então a gente não vai fazer muitas palavras, tá? Mas aí já pra semana que vem a gente já começa a aumentar o número de palavras e também o número de atividades que a gente pode fazer com as frases. Então, o que a gente pode fazer no final dessa segunda aula, depois que a gente aprende o T, é mostrar e perguntar para a criança, ó, qual som que essa faz. Então, a gente pergunta assim, ó, what does it say? What does it say? What does it? Ok? Aqui você pode juntar essa palavra com essa. Pode falar does it? What does it say? E aí a criança vai falar o som dessa letra. It says A. E depois a gente pergunta, what does it say? E a criança fala T. E juntando, a gente vai falar devagarzinho, aumentando o ritmo até a criança conseguir ler a palavra. At, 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 at. E aí, no finalzinho da outra aula, que vai ser a aula do N, a, an. E depois, ant. E depois, aí a gente tem ten. Não é ten? É tan, que é bronzeado, ok? Então, aí, a criança já aprendeu o at, que é uma preposição, que vai ser bastante utilizado. Já aprendeu an, que é um artigo. Já aprendeu ant, que é formiga. E já aprendeu tan, que é bronzeado, e também aprendeu ants, que aí é o plural de formigas, ok? Então, aí na primeira semana já aprendemos bastante palavras.